Ding it! Com que é, Bruno e sejam muito bem-vindos à primeira de três lives teremos que hoje ir fazer aqui no canal, meus amigos. Vou reagir agora à partida de hockey em patins entre futebol com o e Benfica. 0 a 0 marcador é o jogo decisivo. Quem vencer vai ao final do campeonato português de hockey em patins. A partir das 5 irei relatar a meia final do campeonato europeu sub-21. Portugal irá jogar contra a Espanha. Já estou aqui vestido com o brazão ao peito para apoiar a nossa seleção nacional na aquela que será a maior live do dia de hoje. Por fim, a partir das 8h30 irei relatar a partida entre Benfica e Sporting, a final do uh, Campeonato Português de Futsal. Quero agradecer às 120 pessoas que neste momento já estão aqui presentes na live. Já estamos aqui com muita, muita, muita malta preparada para assistir a esta react. Não esqueçam desde já de deixar aquele vosso mega, mega, mega likezão. O vosso likezão é essencial. E aproveitem também para subscrever o canal caso ainda não tenham feito, de modo que o vosso nome apareça aqui na tela. Outra coisa muito importante, meus amigos, vocês hoje não estão a ver aqui o placar com o resultado, não tive tempo para colocá-lo aqui na tela, durante o intervalo irei colocá-lo. E eu vou agora estar-vos a dizer como é que anda o resultado, como é que anda a exibição e também vos vou dizer quantos minutos é que faltam. Portanto, embora vocês atualmente não vejam o resultado na tela, saberão então a partir de mim. Neste momento, meus lindos, faltam 18 minutos para acabar a primeira parte, 0 a 0 marcador, o futebol do Porto tem duas faltas, já o Benfica tem três. Vai haver agora livre direto por parte da formação encarnada. Atenção, meus amigos, o Benfica pode inaugurar o marcador. Temos Xavier na beliza, que, misalou é o espanhol quem vai tentar evitar o penalti do Benfica. Aliás, penalti não, livre. O árbitro da autorização, atenção, o Benfica pode fazer o primeiro. Vai fazer, defende, Xavier! Xavier evita o gol do Benfica. O camisola 1 do futebol do o Porto vai o tapete bem com a luba e evita ao primeiro da partida e evita ao primeiro da formação encarnada era o Rodrigues, o camisola 9 que bailou na cara do Espanhol pontapéu com força, mas o guarda-redes português a é defender bem e é evitar o gol do Benfica. Aliás, guarda-redes português não, guarda-redes de Espanhol desta formação do futebol. Que luba do Porto! Vemos então o camisa 1 da Formação Azul e Branca. É o Xavier Maliana. O seu companheiro de equipe é o camisola 82, Tiago Rodrigues. É o segundo guarda reis da Formação Azul e Branca. No em que vemos mais uma vez a conversão por parte de Rodrigues para a defesa do camisola 1 Xavier. Atenção, que no até que ponto, Xavier não tenha feito falta. Parece-me a mim. Não, não fez. O Arbitri vem a deixar o jogo correr. Correr, melhor dizendo. Bola com o Futebol com do Porto. Bola com o Rafa. Aliás, não é Rafa. É Gonçalo Alves, camisola 77. Ataca ao futebol com o Futebol Clube do Porto agora por parte do corredor central. Bem jogado. Entra na, na área. Na área não. Entra no make-up contrário. Grande jogada por parte do Gonçalo Alves. Aliás, neste momento, o camisola 57 é a Reinaldo Garcia. Exatamente. Agora sim, Gonçalo Alves. camisola 77. Vai devolver a Reinaldo Garcia. Já dominou. Passa por trás da baliza encarnada. Vai contemporizando, vai rodando. Coloca no menino Gonçalo Alves. O Camisol 77 procura espaço agora pela esquerda. A próxima da baliza contrária. Perde a bola. Atenção ao Benfica. 2 para 2 do remate. Mais uma defesa Xavier. A bola vai ficar ainda assim na posse da formação encarnada. Faltam 17 minutos para acabar a primeira parte. Insiste o Benfica. Pelo corredor direito, pode ameaçar o Mate na ameaça, vira tudo para o outro flanco, joga ao centro. Bem jogado por parte da comitiva encarnada, vai ser cannabis à branca Novo remate, recupera os dragões. atenção ao Porto, sai bem, sai rápido. Bola com o Camisão Nova, bola com o Rafa, vai rematar Rafa para fora. A bola vai ficar na posse das águias. Contra-ataque rapidamente, bola com o Rodrigues. Camisão Nova, joga curto, joga atrás. Bola com o Benfica, meio campo -me contrário, 0 a 0 marcador. Faltam 17 minutos para acabar o primeiro tempo. Bem jogado agora por Patas Águias a tentar rodar bem. O Futebol Clube Porto a defender. Uh, com três elementos, o Benfica neste momento está com um elemento a mais. Eu não comecei a ver a partida desde o início. O Benfica está a jogar com 4 elementos. O Futebol Clube Porto está apenas a jogar com 3. Provavelmente terá havido uma suspensão de 2 minutos por parte do quarto elemento do Futebol Clube do Porto. Não me apercebi disso, pois, como vocês bem sabem, eu comecei a partida com cerca de 2 minutos de atraso e durante esse tempo algum dos jogadores do Futebol Clube do Porto terá visto cartão azul. Por esse mesmo motivo, o Benfica neste momento está em vantagem numérica. Face aos dragões. Bola com o Benfica mais uma vez. Consegue recuperar o futebol do Porto. Tenta atacar agora por parte do corredor esquerdo. Junto à tabela. Circula agora por trás da Blizz encarnada. Joga bem! Defende o guardião do Benfica. Bem jogado, parece-me, amigo. Um remate ao sai de Gonçalo Alves ou de uh, Reinaldo Garcia. na altura em que vai insistir a formação encarnada. Com o Cerro para o Porto. Atenção ao contra-ataque do Porto. 2 para 2 é perigoso. Joga ao cedo pode ser o primeiro. Vai ser o um remate. Não entra. Atenção, ainda não acaba Não entra. Muito próximo o futebol que o do Porto inaugurar o marcador. Mais uma grande defesa por parte do Guardião do Benfica, a queima-roupa. A evitar o 1 a 0 para a formação da casa. O Porto, entretanto, precipita-se. Sai mal. Vai responder a Benfica. Fica. Joga agora atrás da, da baliza junto à boxe, à tabela que vai separando então uh, o roubado da parte lateral, da parte de fora. Bola com o Benfica. Neste momento ainda faltam 16 minutos para acabar a primeira parte, é muito boca okay, e que ainda vamos ter aqui pela frente neste primeiro tempo numa partida corrida. na altura em que o futebol do Porto já está recomposto, a formação azul e branca já está neste momento com 4 unidades de campo, A imagem do que o Benfica também possui há pouco. Numa altura em que tenta sair em contra-ataque rapidíssimo, mero cabeça de da Rafa, não consegue fazê-lo, é importunado pelo seu oponente, vai haver agora uma paragem por parte de Guilherme Cabestani. O treinador do Futebol Clube do Porto chama os seus meninos, vai-lhes dando então algumas indicações de modo a melhorar o seu ok. Futebol Clube do Porto que por agora vai levando o empate a zero bolas. Entretanto, meus amigos, deixem-me cá ver o que é que vocês me dizem no chat. Pelo que ouvi tivemos uma adesão e eu nem sequer reparei nisso. Ora vejamos que é que eu diria aqui ao canal. Quem aderiu, quem aderiu, quem aderiu? Não sei quem aderiu, amigos. Quem é que foi aquele rapaz maroto que fez aquela adesão bacana, hein, amigos? Camisol do Benfica, diz o Ricardo Castilho. Não. Camisol Portugal, amigos. Portugal! Portugal! Malta, não sei se vocês sabem, mas Portugal vai jogar contra a Espanha nas minhas finais do Campeonato da Europa, a partida 5. E eu também vou relatar essa partida. Por isso é que já estou aqui vestido a rigor com a, com a camisola da seleção das esquinas, ok, amigos? Nada mais, nada, nada, mais, nada menos que isso. Quem vai ganhar hoje vai perder com o Sporting, disse o Rodri. Bye bye, amigo. A ver, vamos. Entretanto, quero agradecer à Inês Vilas Boas por ter subscrito o canal. Ganda Beijing Inês. Se fores filha do André Vilas Boas, por amor de Deus, disse ao André Vilas Boas para seguir ali um gajo no Instagram, que eu até vou para o colo dele. Ai não. Maltinha, acabou agora o período técnico por parte de Guilherme Cabestani. Vai ser retomada esta primeira parte de em Patins. Um hockeyzinho de qualidade nesta tarde de quinta-feira, no qual é feriado. Quero agradecer às quase 200 pessoas que estão neste momento a acompanhar a live de Hockey em Patins, uma quinta-feira com um tempo belíssimo num feriado aqui. Muito obrigado a todos. Obrigado também pelos vossos likes e não se esqueçam também de subscrever o canal. Neste momento, bola com o Benfica. Faltam 15 minutos e 20 segundos. O árbitro acaba por assinalar a falta ofensiva da comitiva encarnada. Parece-me a mim que o Benfica perdeu o tempo de ataque que teria. Neste momento, quatro faltas tem o Futebol Clube do Porto, cinco tem o Sport Lisboa e Benfica. Recordo que quem vencer esta partida vai à final contra o Sporting. Fi... Peço desculpa, final do português do Aquei Patins. Bola com os dragões. Futebol Clube do Porto vai agora trocando a bola. O Benfica bem impressionante, bem incisivo no terreno. Poca entrou agora dentro das quatro tabelas. Tenta ingressar no meio-campo contrário. Olha o remate de uma rua. Ponta pé fortíssimo do meio da rua, esticada melhor dizendo, consegue limpar a comitiva encarnada. Ataca o Benfica, corredor direito. Passa por trás da baliza do futebol clube Porto, joga curto. Futebol clube Porto bem posicionado, Benfica tem de recuar até o seu meio-campo. Consegue ainda assim e por isso a posse a 14 minutos 40 segundos para acabar a primeira parte. Futebol, como do Porto, 0. suporte Lisboa e Benfica também, 0. E pato no marcador entre Dragões e Águias. Numa altura incompleta, cara, o Benfica bola com o Rodrigues. O Camisola 9 é interrompido. O árbitro acaba por interromper o lance ofensivo do Benfica em falta. Bola com os Dragões. Ataca ao futebol com do Porto pelo corredor direito. Bola agora com Xavier, Camisola 26. Há dois chavias no Porto, o guarda-reis de camisola, olha ao Porto! Um uh, remate, mas que perigo! Mais uma defesa do guarda-reis encarnado. Futebol com o Porto consegue matar a bola numa altura em que parece-me que o quarto vai sinalar falta. É a sexta falta das águias. Vamos rever exatamente. Grande remate por parte do camisola 8. Grande remate de Mena, para a defesa incrível do guarda-reis de Benfica, evitando o primeiro dos dragões. Bola com o Porto. Bola com o Cocó o Coco vai dar para Xavier, Xavier progrida da direita para a esquerda, deixa em Coco até só ao já passou está muito pressionado, não consegue levar o ataque de avante, vai jogar curto vai jogar bem, vai jogar com o Mena, Mena vai colocar em Xavier, Xavier coloca à esquerda bola com quem? da Coco, parece-me a mim o futebol com o Porto consegue ainda assim matar o esférico vai jogando agora recuado, entra do meio campo contrário, não tem espaço, lateraliza coloca em Coco, até só Coco pode rematar, não remata, dá para a esquerda insiste o futebol com o Porto, olha que bem, olha o remate corta o Benfica bola mais uma vez com Mena. Os dragões perdem a bola numa zona proibida. O Benfica vai contra-atacar e bem pode marcar o Benfica. O remate não sai. Olha o Benfica, vai ser a barra. Defende Xavier. Atenção, que confusão, mas que grande, grande, grande oportunidade para o Benfica. Numa altura em que vai responder o porto. Olha que perigo, olha que perigo, olha que perigo. Bem definido agora por parte da formação encarnada em cortar distâncias para a sua Belisa. Bola com o Xavier erro defensivo por parte do Futebol Clube do Porto. Aproveita o Benfica. O jogador encarnado consegue ficar na cara de Xabiera. Seticada fortíssima. A bola beija a barra. Quase faz 1 um a 0 no Dragão Arena. Partida que está a decorrer então no estádio do Futebol Clube do Porto. O Porto ganhou duas partidas. O Benfica ganhou outras duas. Estamos neste momento a jogar a negra. Em casa dos Dragões, olha o Porto. A ameaça o remate. Pede falta e é. É falta para o futebol. Clube do Porto. Acho que é a sétima falta por parte do Benfica. Ora mais. O Futebol Clube do Porto tem quatro faltas. O Sport Lisboa e Benfica tem 7 aliás, a bola não foi à barra mas que grande defesa de Xavier o jogador do Benfica na cara de Xavier mandou-me esticado ao ângulo o guarda-reis do Futebol do Porto vai ao ângulo com a luba e evita o gol da formação encarnada entretanto o, o treinador do Benfica pede uma pausa técnica para falar com a sua equipa eu vou viajar entretanto até ao chat do YouTube para ver o que vocês me dizem Está a dar na Bola TV também. Malta, para quem quiser acompanhar a partida, a partida está a ser transmitida neste momento na, uh, na Bola TV e também no Porto Canal. Estou a acompanhar a partida concretamente no Porto Canal, ok, amigos? Bruno, vou buscar a camisola Portugal, diz o Rodrigo Gamer. Vai lá, meu menino! Pá, neste momento já estou com a minha vestida, porquê? Porque a partir das 5 da tarde vou relatar a meia-final do Campeonato Europeu, Portugal contra a Espanha em futebol. Sub-21, como é lógico. Quanto com a vossa presença, a partir das 8 e meia vou relatar a terceira e última partida do dia, Benfica contra Sporting, futsal, final de Campeonato Português. Hoje vamos ter não uma, não duas, mas sim três lives aqui no canal de três modalidades diferentes. Vai ser a loucura total. Entretanto, parece-me que a pausa técnica está a chegar agora ao fim. Vai ser retomada a primeira parte no Dragão areira com 0 a 0 marcador. Entretanto, meus amigos, não se esqueçam de deixar aquele vosso mega likezão. Estamos quase nos 300 likeszões. A é ver se conseguimos chegar aos 500 até o um intervalo. Faltam 10 minutinhos. Ah, 10 minutinhos equivale para a 15 com as paragens e afins. Portanto, há que deixar o like e subscrever o canal para ver o vosso numa aparecer na tela. Mau. Bola com o Benfica. Faltam 12 minutos e 40 segundos. Mantém a pausa comitiva encarnada. Vai atacando pelo corredor central. Joga bem para o Camisa 6. O remate. Mas que perigo. Atenção com o futebol clube o pode ser agora em contra-ataque rápido. Bola para o Camisa 7. Era Cuaco. O Arut por dar falta, quinta do Futebol Clube do Porto. Bola com o comitivo encarnada. Vai contemporizar. Vai mantendo a posse do Benfica. O Benfica começou a ganhar ao Futebol Clube do Porto hoje, vencer o primeiro jogo e o segundo. E o Futebol Clube Porto ganhou os outros dois. Se o Futebol Clube Porto vencer hoje, vai ser um comeback de duas partidas perdidas para três ganhos. O que é fantástico. Numa altura, em que parece-me a mim que houve falta por parte do jogador do Benfica, a posse é para o Porto, o remate! por cima. A bola não chega assim do estádio. Do estádio, não. Do pavilhão, como é lógico, para a bancada. A bola mantém-se na posse do Benfica. O Benfica está a duas faltas de conceder um livre, direto ao futebol do Porto. O jogador do Benfica escorrega, mas o árbitro parece a mim que vai dar falta. O jogador do Porto acena a cabeça de forma positiva. Parece a mim que, de facto, ele cometeu infração. Exatamente. a falta do jogador do Porto, ele próprio também o admite. A bola está no Benfica. Bola com Nicolia, grande jogador desta formação encarnada, dos melhores, se não mesmo o melhor. Bola com Edu Lamas. Nicolia novamente. Edu Lamas. Nicolia. Bem, esse que é o a nível defensivo. Edu. Nicolia. Ui, que petardo de Nicolia! Nicolinha praticamente o make capa a fazer um remate, potentíssimo, a bola, não sai nada, nada, nada longe da beleza de uh, Xavi. Na altura em que o Futebol Clube do Porto faz mais uma falta, neste momento o Benfica consegue equilibrar a questão das faltas. Sete faltas para o Futebol Clube do Porto, oito tem Benfica, recorde que a décima falta abrá o livre direto que equivale a vencer um penalti. Neste momento, novamente a comitiva encarnada, ataca pelo corredor direito. Meia final equilibradíssima até agora, o a 0-0 marcador, não há golos. No Dragão Arena. Bola com o comitiva da casa. Bola com os dragões. Bem, o futebol coloca o Porto agora a manter a bola. Pela curva da esquerda. Junta a tabela. Dá para Mena. E vai, Mena. Não há espaço para o remate. Consegue colocar a bola agora mais próximo da blusa contrária. Bem, bem, ficar a defender. Insiste, Mena. Coloca a bola à esquerda. Parte na jogada individual. O uh, remate. Remate sai ao lado por parte do jogador do Futebol Clube do Porto, na motor altura em que vemos o banco da formação azul e branca. Vai responder a comitiva encarnada, vai responder Benfica, pode rematar! Uf. Mais um lance perigoso, mais uma vez a formação encarnada a, tem... a também não ter eficácia. Bola com os dragões, bola com Xavier. Ataca ao Futebol Clube do Porto pelo centro, não tem espaço, coloca a bola atrás, bola é em Xavier. Bola com Coco. Fute Atenção. Xabi tentava o remate. Coloca curto junto a Coco. Coco vai dar novamente um em Xabi. Atenção, a Mena. Não sei se não há falta. Não. O árbitro diz que não há falta. Diz apenas que isso aqui ao é menos corregou. O futebol do Porto, no entanto, consegue matar a bola. Remate perigoso. Boa defesa por parte de Pedro Henriques. Bom remate dos Dragões. Boa defesa por parte do guarda-reis do Benfica. Grande defesa para o Porto de rios de Benfica, a evitar o primeiro dos dragões. Vemos agora na imagem Pedro Henriques. Vemos agora o treinador do Porto, Guilherme Cabestani. Futebol o do Porto, como vocês sabem, é das melhores equipas do mundo de alguém Patins, ou mesmo se diz uh, se cerca do Benfica. Bola com os dragões. Bola com Mena. Mena mais uma vez com a bola. Bola com Gonçalo Alves, Camisol 77 nos jogadores mais antigos dos Dragões. Bola para Rafa. Camisola 9. Bola com o Espinhal. Xavier Barroso. Camisola 26. Olha o Porto. Olha o Porto. Olha ao Porto. Lance perigosíssimo. Parece uma a que elimina. Quem apareceu na cara de Pedro Henrique para tentar finalizar o remate no entanto não sai bem. Faltam 9 minutos para acabar o primeiro tempo. Meio final ao quem patinge. 0 a 0 marcador. Vai carregar a formação encarnada. Bola com Nicolia, do jogador, se mesmo o melhor desta formação lisboeta. Numa altura em que parece-me que o árbitro vai dar de nova falta favorável ao Benfica. Não, o árbitro deu falta favorável ao Porto, ou seja, o Benfica, caso faça mais uma falta, irá dar um livre direto perigosíssimo aos dragões. Bola com o Comitiva Azul e Branca. Bola com Mena. Não tem espaço, Mena. Vai driblando pelo corredor esquerdo. Tenta partir para a jogada individual, é lhe fechado o caminho. Olha o Porto, um remate, mas que perigo! Mas que lance perigoso! O Caso que aparece um jogador do Porto, não sei se era é isso que é uh, Ao centro para desviar a bola, no que poderia ser um a zero marcador. Bola com o Benfica, 8 a 0, -0 marcador. Resultado típico. como vocês sabem, no OK Patis, por norma existem muitos golos. Vai jogando a comitiva encarnada. Joga pelo centro. Nicolia, a passo com o Salpinto. O Salpinto devolve agora a Nicolia mais uma vez. É de lá, atenção, erro do Porto, tem espaço, Benfica! O remate defende Xavier! Boa defesa por parte do guarda-reis do Porto depois de um arrefecido da formação sul Branca. Vai responder o Porto. Faltam 8 minutos, certinhos. Neste momento, 7 55 para acabar a primeira parte. Bola com o Porto. Joga o jogador do Porto pelo Sacção Central. Benedetto! A bola vai ser recuperada ainda assim pelo francês. Era recuperado pelo francês caso ele conseguisse ter mantido o esférico. Atenção ao Benfica! Mais um erro do futebol com o do Porto. Muito espaço que o Porto deu para a formação encarnada a atacar. Bola mais uma defesa do Xavier, camisola 1 um do Benfica. Do Benfica não, do Porto, peço desculpa. Bola com os dragões. Atenção ao Porto, mas que perigo! O jogador do Porto Xavier, Xavier Barroso, pedia falta o Artena, assim deixa o lance por seguir. Quase conseguiu ficar na cara de Pedro Henrique, o guarda redes do Benfica, após uma jogada individual belíssima. Neste momento, posso para a formação encarnada. Bola com Diego Rafael. Quase conseguiu encontrar um seu companheiro de equipa próximo da baliza do futebol do Porto. Bola agora com Nicolia. Atenção ao Benfica, Nicolia mais uma vez com o esférico. Vai colocar em Balter Neves, antigo jogador dos Dragões. Nicolia, o remate ao lado. Esticada fortíssima, bola com os Dragões. Atenção ao futebol com o Porto, que a defesa do guarda-reis do Benfica. Mais uma grande, grande, grande oportunidade para os dragões, mas que a defesa do guarda-reis do Benfica, Pedro Henrique, diz que está lá e consegue defender uma bola perigosíssima, no qual o Futebol do Porto quase aproveita para inaugurar o marcador. Neste momento, parece-me a mim que vai haver interrupção, pausa técnica por parte de um dos treinadores, não me apercebi ao certo se foi o treinador do Benfica ou do Porto, o que é certo é que esta primeira parte está de facto muito emotiva, com várias oportunidades tínhamos os lados, mas até então o 0 0x0 vai se mantendo estável no marcador. Entretanto, meus amigos, obrigado ao Kick Gamer, ao Rodrigo Braga, ao Tiago Santos, ao Ricardo Correia, ao Futebol em Foco, à Miquela Ferreira. Obrigado aos quantos. Obrigado aos seis por terem subscrito o canal ao longo desta live. grande abraço para vocês, espero que vocês estejam a desfrutar. E é isso. Entretanto, deixem ver o que é que vocês me dizem no chat. Uh, prefiro. vais fazer live do jogo do Sub-21, bom Miguel. Prefiro apanhar o BFK na final, diz o Bandolero. Sim, o Benfica tem uma grande equipa, mas o futebol clube do Porto ainda é melhor, o futebol clube do Porto conseguiu chegar à final uh, do campeonato europeu de hockey, infelizmente perdeu com o Sporting e ainda assim, passam duas equipas de muita qualidade, ok amigos? Eu não sei se não vai haver agora o livre direto para o Porto, eu não sei se o árbitro não apitou para a décima falta, ora vejamos o que é que o árbitro apitou concretamente. Não. O árbitro apenas na altura apitou para a interrupção por, por causa da pausa técnica. A bola vai se manter na posse do Benfica. Bola na comitiva encarnada. Malte, hoje vou fazer três lives, ok? Hoje estou a reagir agora à meia final do Campeonato Português de Oque em Patins. Vou ririgir às 5 a à meia final do Campeonato Europeu de Portugal e Espanha. Já estou vestido a rigor com a camisola portuguesa para apoiar a nossa seleção. E a partir das 8h30 vou rigir à, à final de futsal do Benfica Sporting. Muita gente adora futsal, portanto eu vou regir essa final a da partir das 8h30. Hoje não teremos, não uma, não duas, mas sim três lives aqui no canal. No Maltrinho que ataca ao Porto! Olha a mina! É penalti! É penalti português! Atenção! Não, o árbitro da simulação de Rafa! O árbitro dá simulação de Rafa, ora beijamos. Eu não sei se isto é simulação, parece-me a que há falta. Rafa demora muito a cair, e aceito a falta por parte do árbitro, ainda assim. Uh, se Rafa cai numa primeira instância, poderia ter acabado ali um penalti. Ainda assim, bem, o árbitro também decide ir nada mais. Bola com o Benfica. Faltam 5 minutos e 30 segundos para acabar esta primeira parte. Primeira parte equilibradíssima. Jogar de rede a é bem dizer é evitar quaisquer gol de ambas as equipas. Bola com Walter Neves, Lucas Ordemhas. Balterneves. Ataca o Benfica, Nicolia, camisa 5. Dá para Lucas Ordenhas. Ataca o Benfica pelo corredor direito, junto à tabela. Ordenhas mais uma vez com o esférico. Benfica não tarde irá ter de atacar a baliza, fala agora. Recupera o Porto, grande corte. Grande corte a comitiva encarnada. Bola ainda assim com o Rafa. Rafa vai colocar a bola mais atrás, coloca a bola para cima de mim, Salvo Alves. Bola com uh, Reinado Garcia. Rafa. Rafa com a bola, vai jogando agora pelo central oh, bem jogado! Grande corte por parte da comitiva encarnada. Bom passo entre linhas por parte do Porto. A formação encarnada, bem a limpar o lance, e evitar males maiores. Continua no ataque o Benfica Ordonhas Pedro Rafael, camisola 4. Curiosamente é o um número da sorte, né? Faltam 4 minutos certinhos. Não tarda o ar de ir a acabar a primeira parte desta meia-final entre o futebol pelo Porto e Benfica. Quem ganhar vai à final. 0 a 0 marcador. Estamos a jogar no pavilhão do Porto. Dragão Arena em Porto. Até só, ao Benfica. Grande corte do Guarda-Rez do, guarda do Porto. Xavier com o stick. Viu que o jogador do Benfica iria ficar na sua cara. Muito bem. Intervencionar o lance. Acordar com o stick. E evitar males maiores. Bem o Guarda-Rez do Futebol do Porto. Bola agora com a formação encarnada. Ordenhas mais uma vez. <coughs> Futebol Clube Porto tem 8 faltas, o Benfica tem 9. Mais duas faltas dos dragões. Abrar livre para o Benfica, uma do Benfica e livre para o Porto. Olha o Porto. A ameaça o remate, mantém a bola, joga bem. Gonçalo Alves. O remate! Mais uma defesa. Esta meia final é para os guarda-redes, claramente. Mais uma defesa grande do guarda-redes do Benfica, numa altura em que ataca o Porto. Tem espaço, pode marcar. O remate! Gol! Marca o camisola no Marca Benedetto 3 minutos e 40 segundos. O futebol com o Porto inaugura o marcador Benedetto que Aqui isto lá para dentro. Pedro Henrique bem tentou defender. Nada pode fazer. A bola bem chamada, mesmo a rede e os dragões. Estão na frente do marcador. É Benedetto meus amigos. Deixe-me alterar o título neste momento. A partida já não está 0 a 0. Futebol Clube do Porto 1. Sport Lisboa e Benfica 0. Bola com a comitiva encarnada, vai tentar responder à altura. E este gol marcado por Benedetto por parte do francês. Bola com a camisola 4, perde a bola Benfica. À falta! O futebol com o Porto vai ter direito a livre direto. Parece-me que é a décima falta do Benfica. O Futebol Clube do Porto pode aproveitar para fazer 2 a 0. Numa altura em que rebemos o gol de Benedetto, mas um que por parte do Camisa 19. A bola do bom fogo beijou a rede e o Futebol Clube do Porto coloca-se em vantagem no marcador. Com este resultado, o Futebol Clube do Porto irá deste modo à final do Campeonato Português, que irá encontrar então o Sporting Clube de Portugal. Parece-me que irá haver livre, favorável aos dragões. É livre, exatamente. Décima foto do Benfica, o futebol do Porto pode fazer o 2 a 0. Atenção, meus amigos, há cartão azul para Diogo Rafael. Camisola 4, bola para Gonçalo Alves. Meus amigos, o Porto pode fazer o 2 a 0, lance perigosíssimo. Bola com o camisola 77 dos dragões. Atenção, coisas ao vento, Benji o emblema. Portistas, pode ser o segundo. apito o árbitro, ao poste! Mas o livre vai ser repetido. O livro vai ser repetido porque o guarda-redes saiu da beliça antes do tempo. Mas que estouro de Gonçalo Alves ao poste. A bola levou fogo. Pedro Henriques, guarda-redes do Benfica, estava completamente batido. A bola beija ao poste, mas o livro vai ser repetido, pois o guarda-redes do Benfica saiu muito antes do tempo. É claramente visível. Novo Libra para o futebol do Porto. Bola com camisa, 77, Gonçalo Alves. 3 minutos, vai apitar o árbitro. Atenção aos dragões. Gonçalo Alves vai bater. e Ele bate bem. O árbitro apitou. Gonçalves rematou. Atenção, defende Pedro Henriques. Atenção ao Porto. Grande corte por parte do guarda redes do Benfica. O futebol que o Porto desperdiça. Uma ocasião soberaníssima para fazer 2 a 0. Grande defesa por parte de Pedro Henriques. Vamos rever. Exatamente. O remate de Gonçalo Alves foi rasteiro, colocado ao segundo poste. Pedro Henriques com a perna a conseguir defender e evitando o 2-0 do Futebol Clube do Porto. Grande intervenção por parte do guarda-reis do Benfica, a conseguir evitar o que seria uma vantagem já algo dilatada para os dragões de 2-0. Entretanto, meus amigos, o treinador do Benfica pede pausa técnica. Deixem-me cá o que é que vocês me dizem. Quando está, Pergunta a vocês aí no chat. O Futebol Clube do Porto vence neste momento o Benfica por uma bola a zero. Marcou há pouco Benedetto, Camisol 19, o francês não o marcadora. O Porto está melhor no jogo, diz o futebol em foco. Está a ser uma partida muito equilibrada. O futebol com o Porto está ligeiramente melhor, ainda assim a partida está a ser marcada pelo equilíbrio. Entretanto, obrigado ao Miguel 17 Gomes, obrigado ao Alexandre Alves de Souza, ao Bernardo Costa, ao Rodrigo C. 1906, ao António Freitas, ao João Febreira, ao Henrique Apólir, obrigado ao Nunes Vá, obrigado ao Pedro Ferreira, ao Madalene Costa, <coughs> obrigado também ao Renato Costa. Obrigado a todos que subscreveram o canal ao longo desta tarde. Se vocês forem novos no canal, já sabem, subscrevam. Estamos neste momento a 4 subscrições de alcançar os 58.300. Nesta tarde que eu ainda relatar a meia-final do Campeonato Europeu Sub-21 e, e também a final de futsal entre Benfica e Sporting a partir das 8h30 da noite. Neste momento, 2 minutos e 90 segundos, bola com o Benfica. Consegue recuperar a bola, a Porto? Bola com o Rafa Futebol o Clube Porto está a jogar com mais um elemento O remate Mas que defesa do guarda-redes do Benfica O Benfica teve um jogador que levou cartão azul Ou seja, suspensa de 2 minutos O Benfica neste momento está a jogar com o guarda-redes mais 3 jogadores O Porto está a jogar com o guarda-redes mais quatro. Pode aproveitar o Porto Atenção ao Porto Tenta manter a bola pelo corredor esquerdo esquerda, consegue fazê-lo 2 minutos e 37 segundos Bem jogado, olha o Porto O remate O remate que defesa. Meus amigos, o guarda-redes do Benfica está claramente a impedir que a equipa não vá para o intervalo a perder por 2, 3, há mais. Grandes intervenções que tem tido até então e principalmente nestes últimos segundos. Não é que o guarda-redes do Futebol Clube Porto também não as tenha tido, mas nestes últimos segundos, o Futebol Clube Porto com claro predomínio na partida. Bola com o Benfica bem jogado, olha o Benfica, bem o futebol clube o Porto também a nível defensivo a evitar maus maiores, ataca ao Porto a atenção ao Porto, a 4 para 2 é perigoso, pode fazer bem, vai, vai fazer, olha que bem vai. vai ser, olha que linda o remate, defende Pedro Henriques! mas que grande oportunidade para o Porto marcar 3 para 2 ao Bom altura em que estava um 3 para 1 mais uma vez a formação azul e branca desperdiçar o que seria a oportunidade do 2 a 0 minha nossa senhora ah, eu tenho uma coisa a dizer-vos. Há pouco, o livro que o Futebol Clube Porto teve a seu favor não foi por causa da décima falta. Foi por causa da falta em si que o jogador do Benfica cometeu. Neste momento, mais uma vez, o Porto bola com o Cardinali. Bem jogado. Olha o remate de Pedro Henrique! Mais um! Meu Deus, o passo é mal. O Futebol Clube Porto aperta o Benfica e está completamente nas cordas. Olha o Porto, pode rematar mais uma vez? Não faz. Consegue contemporizar, mantém bem a posse. Bola com o Porto. Pode rematar, Pedro Henrique. E é o golo! Golo! Do futebol! LOBA do Porto! Marca os dragões. 2 a 0 de marcador. Dilata a é camisola 9 Rafa. Marca o Futebol Clube do Porto a faltar 1 minuto e 20 segundos para acabar a primeira parte. Como eu vos disse, a partida até agora estava de sentido único. O Futebol Clube do Porto ataca, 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 remata, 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 queria, queria, queria O Benfica está nas cordas, não aguenta mais a bola beija a rede e o Futebol Clube do Porto aumenta para 2 a 0 a vantagem sobre as águias. Deixe me alterar o título neste momento. Futebol Clube do Porto 2, suporte Lisboa e Benfica 0. Bola com as águias. Falta um minuto para acabar esta primeira parte. Vai tentar reduzir a formação encarnada, proveniente de Lisboa. Ataca o Benfica agora por parte do corredor direito. Pode rematar, não remata. Contemporiza, joga curto. Bola com o Benfica, já está recomposto novamente com quatro elementos. Joga por trás da blusa a Zeli Branca. Bem futebol com o Porto ocorrou, roubar a bola. Faltam 40 segundos. O Benfica agora a pressionar em todo o terreno. O futebol Clube o Porto consegue andar acima, a posse. Faltam 30 segundos. Vai acabar a primeira parte. O futebol Clube o Porto vai chegar ao intervalo a vencer o Benfica por 2 a 0. Nesta final do campeonato português, o futebol Clube o Porto... Olha o Porto! A barra! O Porto quase até para 3 no queiro do pano. O Benfica vai responder ao lado, mas que perigo. Numa altura em que acho que o árbitro pode ter marcado penalti para o Benfica. Não sei que é quarto, marcou. Grande oportunidade para o Benfica. Remata ao poste da blissa do Porto. Depois do Porto ter mandado uma bola à barra, vencer. Ah, o árbitro vai, vai fazer bola dividida. Atenção, é a última oportunidade. Faltam 15 segundos para acabar a, a primeira parte. O Benfica pode reduzir. A ver, vamos. O um remate para fora. Aliás, não é para fora. Quem defende foi o guarda reis do Porto. Faltam 15 segundos. Bola com o Benfica. O Benfica vai tentar fazer então o último ataque. Faltam 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou, meus amigos. Acaba a primeira parte na cidade invicta. Acaba a primeira parte no Dragão Arena Futebol Cubo do Porto 2. Marcou o Benedetto, Camisola 19 e também o Camisola 9, Rafa Sport Lisboa e Benfica 0. Estamos neste momento no tempo de intervalo. não altura em que eu vou aproveitar para viajar até ao chat do YouTube para ler os vossos comentários. Faça esta partida até então. Deixem-me dar aquele F5 básico, aquele F5 maroto, pá. E deixem-me falar um bocadinho com vocês que também é e se cá estão meus lindos, como é lógico, né? Ora vejamos, F5 dado Deixem-me cá ver o que é que vocês me dizem desse lado Boas e ao Alexandre Alves de Sousa. Quanto tempo tem o intervalo? O intervalo corresponde a bem dizer a um intervalo do futebol, que tem 15 minutos, sensivelmente, ok? Entretanto, o Ferreirinha diz, fui eu que aderi a Bruno pela segunda vez. Ferreirinha, já consigo ver isso, amigo. Já estás com o teu nome a verde, com aquela bolinha azul de segundo mês em 4 tesoura Muito obrigado pela tua aderência, Ferreirinha. Estamos juntos, meu menino. Grande abraço para ti. Muito obrigado, meu lindo. Entretanto, é o Lejão diz que o intervalo é apenas de 10 minutos. Ok, é um bocadito mais curto do que o intervalo de futebol. Como é é ainda está chateado comigo, disse o João Duarte Catarino. Eu nunca cheguei a estar chateado contigo, João, por amor de Deus. Boas e também ao é Tomás Naia e também a é Luís Moutinho. O Luís também já foi aderente aqui ao canal, se não estou em erro. Quando está? Está 1 a 0. Não, está 2 a 0. O futebol que o Deporto vai vencendo por 2 bolsas a 0. Tens que admitir que o Benfica tem sido roubado em ok. É a primeira vez esta época que estou a ver o Bifika jogar, portanto não te sei dizer. E eu não vi as últimas quatro partidas do futebol com o ok. É a primeira que eu estou a ver. Pá, e nesta partida não. Nesta partida o árbitro está a ser justo, pelo menos na minha ótica. Pá, nas outras não posso opinar porque eu não vi. Que estás a achar? Eu acho que a partida foi muito equilibrada. Eu acho que o Benfica até se foi o primeiro golo. Conseguiu equilibrar a partida. Qualquer uma das equipas poderia ter marcado. Uh, mas a partir do momento em que o Porto marcou, o Porto está a ser superior. O Porto fez 1 um a 0, fez o um segundo e está a dominar, portanto. Vamos ver como é que vai ser, amigo. Entretanto, o Speedy diz: o ex talvez ganha Ganda Speedy maninho. Quem é que marcou? Perguntou o Gossel Monteiro. Foi o Benedetto e foi também o Rafa. Entretanto, tivemos mais algumas subscrições, não é? Pá, tivemos uma subscrição por parte do SK ZT, por parte do Pedro Lemos, por parte do Ruben Sporting e também do João Dias. Obrigado a todos por terem subscrito o canal, amigos. Neste momento estamos a dois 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 2, pá estamos com 240 pessoas na live e estamos a dois subscritores de alcançar os 58.300 Eu não sei quanto a vocês, eu não sei se vocês já subscreveram o canal ou não Mas se vocês ainda não subscreveram amigos, por que não fazê-lo agora, né? Já que estamos apenas a dois subscritos de atingir esse número, porque não subscreverem agora de modo a conseguirmos alcançá-lo ah, aproveite também para deixar o like amigos, que também é muito importante ah, Boas ribas, como é que é? O que acontece se algum deles ganha? Alguém me diga. Se o Porto ganhar, o Porto vai à final do campeonato. Campeonato português. O Sporting já lá está para esguinhar o de Barcelos. Se o Porto perder, vai e bem fica. É tão simples quanto isto. Qual é o objetivo das subscrições para hoje? Disse Bernardo Diogo. Mano, eu hoje gostava de chegar aos 58.500. Eu sei que ainda faltam 200, mas eu hoje para além de relatar esta partida de ok, vou relatar Portugal sub 21 a partida 5. Portugal vai jogar contra a Espanha na meia-final do Campeonato da Europa Sub 21 e depois disso ainda vou relatar a final do Campeonato de Futsal entre Benfica e Sporting. Pá, são três relatos, normalmente só faço um, portanto, hoje vamos aumentar a margem, talvez 58.5 era fixe. A ver vamos, vamos conseguir ou não. Quando está o jogo? 2 a 0, amigo. Tu consegues ver no meu título? Obrigado ao Marco Faria amor a 10 por terem subscrito o canal. Grande abraço para vocês, meus amigos. Uh, o basquete foi roubado enquanto ao Sporting, diz o Paulo. É, enfim, o que é que se há de fazer? Ontem foi uma bruganha do basquetebol, diz o Deep. Pois, lá está. Bruno manda aquele abraço ao beijinho básico, diz a Ana. Como é que é, Ana? Estás a usufruir da tua folga, não é? Pá, hoje sendo feriado, acredito eu que estejas de folga, não. Bora grande Porto, como é que é, Sarinha? Achas que Portugal hoje passa? Claro, maninho, hoje Portugal vai vencer, eh? eu já estou aqui vestido a rigor Portugal Portugal, bora, ó, oh, coisa linda, Hã? linda, linda, linda. É bom que Portugal vença, amigos, Quero ir à final. Uh, hoje temos que ir para a final, disse Ferreirinha, sem dúvida. E este bem fica uma vergonha, diz o Bruno Benedito. Amigo, por acaso o Benedito marcou hoje pelo Porto? Né? Uh, no sub 13 do OK, uh, o intervalo é 10 minutos, mas no Chenias é capaz de ser 5. Uh, é capaz de ser 15. Tranquilo, Alexandre. Também não sou o maior especialista em OK, estou apenas uns toques. Apostaste no Porto na Salverde. Não, não tive tempo. boa e ao Rodrigo Gamer Vou apostar em Portugal. A, a seguir eu vou apostar em Portugal, como é lógico. Obrigado ao Tiago Amos, ao Mitch, ao Gonçalo Santos. Obrigado aos três por terem subscrito o canal. creio que neste momento já tínhamos atingido os 58 e 300, não é? Exatamente, amigos. Exatamente. Neste momento já alcançamos os 58.300 subscritores. Coisa linda, amigos. Fantástico. Sempre. Obrigado, Luís Carlos. Costumas muito ver, ok. Não, antigamente via mais, agora não tenho ter tempo para ver. Como vocês bem sabem, o meu conteúdo principal aqui no YouTube é futebol. Eu relato todas as partidas do Sporting, Benfica e Porto. Uh, por esse mesmo motivo, não tenho tido para acompanhar as modalidades. Agora, como o futebol acabou, pá, já tenho. Por isso é que eu estou aqui a reagir. Pá, também é uma meia-final importante, portanto, é normal que o faça, né? Uh, boas, eu jogo o hockey, é o melhor desporto do mundo. É o segundo desporto que eu mais gosto. O primeiro desporto que eu mais gosto é o futebol, como é lógico. O segundo é o hockey, portanto. Yeah. Vais relatar a Espanha-Portugal. Boa, amigos. Já disse isso várias vezes. Tratado. Obrigado ao uh, Mestre Bragança. Obrigado ao João Tissão e ao Deep. um abraço para os três, amigos. Sim, Rodrigo. Tens sido ativo, que é fantástico, amigos. Está 2 a 0, pergunto ao zap. Sim, mano. Está 2 a 0. Sim, João Duarte, mas tu tens direito à tua opinião, amigos. Eu não fiquei, eu não fiquei chateado contigo por teres uma opinião diferente daquela que eu tenho, como é lógico, não é? Por amor de Deus. Boas e também ao Dreamer Games, como é que é? Tudo bem, amigo? Uh, gosto muito de ti e que sejas famoso no futuro, diz o Afonso Maciel. Amigo, eu não quero ser famoso no futuro, eu quero apenas continuar a fazer o meu conteúdo como tenho feito e continuar a ser saudado pelo apoio que vocês me têm saudado. Nada mais, nada menos que isso. Pá, se continuarmos assim, pá, eu fico satisfeito. Não peço mais. Até porque acabou de trazer um setup novo, né? Eu comprei um setup novo. Dentro de uma semana vocês já estarão aqui com um setup diferente, com mais qualidade. Portanto, pá, não peço mais do que isto. Continuar assim, continuamos bem. Está a dar onde? Um uh, Porto-Canal. Pelo menos é lá que eu estou a acompanhar a partida. Né? Não sei se estará a dar no outro canal. Há quem diga que está a dar na bola TB, mas pronto. Eu estou a acompanhar a partida em direto no Porto-Canal. Boas e ao Rodrigo Pimentel. Achas que Portugal vai ganhar? Sim, senhora, mano. Não tarde irá começar o jogo de Portugal, que é fantástico. O Marco pergunta, Bruno, prefere ser famoso ou importante no futuro? Prefiro ser importante, como é lógico. Pá, porque famoso qualquer um pode ser. Basta vocês fazerem idiotice na internet que vocês já ganham fama. Agora, ser importante é algo melhor. É sinal que vocês o que fazem é bem feito. Portanto, Bom Celsa. Barcelona ou Real, yeah. tanto faz, não gosto de equipe espanholas, mano. O que achas do Sérgio Conceição? Uh, do Sérgio Libera, melhor dizendo. Pá, se o Sérgio Libera sair, eu vou ficar eternamente grato. Porquê? O Sérgio Libera renovou o contrato só para não ser a custo E ele, neste momento, com 30 anos, vai deixar quase 30... 30 não. Vai deixar quase 25 milhões nos cofres do Porto, que é fantástico. Portanto, só tem que ficar grato. Eu sei, Simão Fonseca. É live com mais likes do canal. Uh, em jogos está quanto? 2-2. Este é o jogo decisivo. Suporte ganhar passa o Porto, Suben fica ganhar passa o Benfica. O Benfica ganhou os dois primeiros jogos, o Porto ganhou os dois seguintes. Pá, esta é a finalíssima, a bem dizer. Sporting perdeu com quem? Uh, no Ok, com ninguém. O Sporting já está na final, Quem é o Ok de Barcelos para 3G. Queixares das atitudes do staff e jogadores do Porto depois do jogo de basquete e na falta. Opa, oh eu acho que isso é um bocado lamentável que os, um, os jogadores do Porto fizeram, mas é compreensível. O Porto foi literalmente. Opá, oh eu não quero dizer roubado, mas o Arto literalmente tirou o título ao Porto. Antes da falta do Sporting existe uma falta claríssima a favor do Porto. Portanto, pá, é natural que eles tenham reagido daquela forma, face ao erro gravíssimo que o Arto cometeu. Portanto, já. Yeah. Boas ítimas GTA 5. Esse Xavier joga tanto, qual deles? O Xavier Barroso ou o Guarda-Redes? Vá, há dois, né? Quem acha que vai ganhar no Espanha e Portugal? Malta, eu já falei sobre isso, por amor de Deus, não né? é? Não é? português, é normal que eu aposte em Portugal. A tua resposta merece uma medalha, diz o Marco. Não, ora é essa, amigo. O teu trabalho aqui enquanto moderador é que merece uma medalha, por amor de Deus. O meu pai é a rede suplente do Benfica. Como é que se chama, de Santiago? Pá, eu acho que o guarda redes do Benfica atualmente é o Pedro Henriques. Pá, não estou a ver qual seja o suplente. Ah, oh, malta, para todos vocês que me perguntam quanto está o jogo, basta vocês olharem para o título. O título está atualizado. Eu utilizo o título quando há golo, ok? Portanto, imaginem que o Porto marca agora. Eu vou colocar 3-0 e não 2-0, tipo. Né? <laughs> vou é André Pereira, como é que é. Abraço também ao Nuno Carreiras. <laughs> Ganda Nuno, mano. Está tudo bem? Marques diz o Santiago. Por acaso não estou a ver. Marco Barros, diz ele. Ahn. Uh... A atitude de ontem é vergonhosa, para de desculpar não é nada justificável. André, eu justifico o que bem me apetecer e a opinião é minha, se tu não estás de encontro com ela, problema é teu. Agora, a atitude foi lamentável, foi, mas a partir do momento em que o árbitro literalmente oferece o título ao rival no último segundo, também é lamentável. Eu ainda não vi ninguém me lamentar por causa do erro gravíssimo que o árbitro cometeu, portanto, por amor de Deus. Não consegues meter o resultado na tela? Não, eu consigo meter o resultado de todas as modalidades, exceto é toquei. Eu consigo meter Doki do gelo, mas não Doki em patins. Não tenho uma cena Doki em patins, estão a ver? Pá, portanto, não, é pena. Eu depois vou colocar o resultado do sub-21, ok? Não vai haver stress. Vou colocar também o do futsal, opá, mas Doki em patins concretamente não consigo. É a única modalidade que não consigo meter, pá, que é pena. Até porque eu curto Tótil, mas pronto. André, não é saber as regras, tu é que precisas de óculos. Tu provavelmente achas que o jogador do Sporting tocou na bola. Não tocou, foi no braço do jogador do Porto, ok amigo? Quando quiseres falar de algum tipo de lance, primeiramente, colocas os óculos, analisas bem o lance e depois falas acerca dele. Porque para dizer besteira, já chega outras pessoas que não têm que te aturar também a ti. Por amor de Deus. Entretanto, o Arthur Melinchuk diz: Força Benfica! Vais ver o Sporting Benfica em futsal, bom. Pá, vou relatar o Sub 21 a partir das 5. Bah, vai ser a live mais importante do dia, amigos, por amor de Deus. Portugal e Espanha em futebol. Campeonato europeu, se guiarmos, estamos na final. Vai ser a live mais importante do dia. E depois, às 8 também vou relatar o um jogo de futsal entre Benfica e Sporting. Portanto, sim, vamos ter aqui dois relatos no canal para além deste, né? é que opá, imaginem, hoje é feriado está um sol lindíssimo está um sol lindíssimo lá fora os meus amigos hoje não têm nada para fazer eu podia ter ido à praia podia ter ido ao cinema, podia ter ido ao shopping, podia ter ido fazer mil e uma coisas, e em vez disso, o que é que eu resolvo fazer? pá, resolvo relatar o hockey resolvo relatar o futebol e resolvo relatar o futsal, pá, são decisões na vida que cada um tem que ir tomar e eu tomei estas, é tão simples quanto isto enfim Entretanto, vai começar a segunda parte. Pelo menos já vemos os jogadores do Benfica na tela. Bruno, já apostei 5 euros em Portugal na Salverde Verde com o teu código de S Magic. Meu menino, é S-Magic! Assim é que é, mano! Para cima deles assim, fácil! Ah, coisa linda! Bem, vai começar agora a segunda parte. Antes de arrancar o relato, quero agradecer ao Tiago Ferreira, ao João Ribeira, ao João Rocha, ao Pei tal e também ao André Moreira. Obrigado aos quatro por terem subscrito o canal. Para além de subscrever o canal, amigos, não se esqueçam de deixar aquele vosso mega, mega, mega likezão. porque O likezão é importante, amigos. O likezão é fulcral. O likezão é vida, vamos embora para cima deles, amigos. Faltam 25 minutos para acabar a partida. 9 9 que toca a faltas, caso uma equipa cometa alguma falta, a outra vai ter direito a livre direto. 2 a 0 vence o Porto, 25 minutos tem o Sporting para dar a reviravolta. A ver, a vamos. Recordo que o Porto já esteve a vencer o Sporting por 2 a 0 na final europeia de Hockey e perdeu, portanto. Não quero dar um mau presságio, mas é o que é, tudo pode acontecer. Bola com o Porto. Grande defesa Pedro Henrique, amigos. Quase que o Porto chegaria ao 3 a 0 praticamente em cima do primeiro minuto. Grande defesa por parte do guarda redes do Benfica. Bola agora com a italiano. Bola com o Coco. Coco. Coco, Coco, Coco. Bora. Bola com os dragões. Continua a porta a defender bem. A defender bem, não. A atacar bem, neste caso. A gerir bem a posse. Até só o Porto. Ui, ui. Quase chega ao 3 a 0. A lance perigoso. Bola com Coco, novamente. Falha o Coco. Aliás, oh, yes, não é Coco. Coco agora é que recebe a bola. Continua a gerir bem o Porto a posse. O remate. Mais uma boa intervenção por parte de Pedro Henriques. Vai responder a Benfica. Joga bem com a tabela. Corredor direita. E bem as águias. É bom as águias, melhor dizendo, né? é? Bem a Benfica em ataque. Bem jogada. Contemporizar a manter a posse. Tudo muito bem feito. Bola com Gonçalo Pinto. Bem, bola agora com a Rodrigues. Camisão 9. Bem jogado, bem jogado por parte do Benfica. O remate não sai. Insiste a comitiva encarnada. Recupera o Porto. Mal jogar por parte do Benfica. Olha ao Porto contra o Porto contra-ataque perigoso. Bem, bem o Porto a contemporizar. Bem, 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 bem. Bem, Reinaldo Garcia. Olha Reinaldo Garcia a trabalhar bem. Consegue dar no seu jogador. Bem, o Porto agora a jogar bem. Contemporizar a conseguir manter a boa posse. 22 minutos falta para acabar esta meia final. Reinaldo Garcia. Benedetto dá para Reinaldo Garcia. Joga bem. O Porto está a tocar bem a bola. Boa segunda parte por parte do Porto, que eu tempo temporizar bem. Bem jogada a falta! É a décima falta do Benfica! Vai ver é livre, direto para os dragões. Ou o Benfica pode fazer o 13 a 0 marcador. Mas que lance importantíssimo! Muito bem, Reinaldo Garcia. Está a jogar muito, o capitão de equipa do Porto nesta segunda parte. Ah, o jogador do Porto queria um azul direto, a partir do momento em que é azul direto, o Porto tem direito a uh, um lance livre, mas o árbitro apenas dá falta, ou seja, livre para o futebol clube do o Porto, vamos ver. Livre para o futebol com o Porto é Gonçalo Alves, meus amigos, o futebol com o Porto pode fazer o 3 a 0, e se o Porto faz o 3 a 0, o Benfica fica com a vida muito difícil, muito complicada. Atenção, livre, direto para os dragões. Faltam 22 minutos. É Gonçalo Alves. Atenção, livre, apita o árbitro. Gonçalo Alves. O remate defende Pedro Henriquez. Insisto, o Porto. Bola com Gonçalo Alves. O futebol com o Porto desperdiça uma oportunidade soberaníssima para fazer o 3 a 0. Grande defesa por parte de Pedro Henriquez. A bola mantém-se ainda com 5-0. Javi Barroso, bola para Reinaldo Garcia. Tem espaço, Reinaldo. Não remata. Joga bem, Reinaldo! Meu Deus! Reinaldo! Que é isso? Reinaldo está em nesta segunda parte. Continua o posse Reinaldo Garcia. Joga bem a formação azul e branca. 21, 50 segundos. Bola com os dragões, corra direito. Bem, Xavi Barroso. A bola cá por sair. Vai haver a reposição de bola para quem? Parece-me que é para o Benfica. Vemos agora Gonçalo Alves. Grande defesa por parte de Pedro Henrique. Grande defesa por parte do arreiros do Benfica na altura o é 3 a 0. Bola com a Comitiva Soli Branca. Reinaldo Garcia. Fora o passo, bola com o Benfica. Dá muito tempo. O Benfica nesta segunda parte tenta um bocado desconcentrado. Perde a bola logo de seguida. bola com o Porto. Bola com o Coco. Não consegue fazer o passo coco para o Benfica. Bola com Lucas Ordonha. Ok. Faz falta o futebol com o Porto. É a décima falta por parte dos dragões. O Benfica pode marcar. Libre direto por parte da Zaki. Isso é uma grande oportunidade para o Benfica conseguir entrar na partida. Como vocês bem sabem, o livre direto no hockey equivale a bem dizer um penalti. No futebol, o Benfica tem então uma oportunidade soberana para conseguir reduzir. Vamos ver, o futebol do Porto já falhou alguns livres diretos. Vamos ver se o Benfica vai conseguir uh, marcar este. É Xavi quem está na baliza vai tentar defender. Apita o árbitro. Atenção. E defende o Xavi! Defende o guarda-redes e Branco! Atenção que o Benfica já tem a décima falta a seu favor. O futebol do Porto ainda não. Há pouco o Porto teve livre direto, O Benfica caso cometa uma falta o futebol do Porto terá direito a mais um. Atenção o Benfica ataca com superioridade numérica pode marcar? Não consegue fazê-lo. Não consegue fazê-lo numa altura em que vemos o guarda-redes do Porto a pedir calma para com o guarda-redes do Benfica. Rebemos o livre cobrado pelo Benfica. Defesa por parte de Xabi. Grande defesa por parte do guarda-redes do Porto. A conseguir elevar a sua perna deste modo a evitar o golo do Benfica. Que grande defesa também por parte do guarda redes do Porto logo de seguida. Era um golo muito bem colocado por parte do Benfica. O Benfica acordar para a partida nesses últimos instantes. Bola com o comitiva azul e branca. No altura em que o árbitro parece-me que dá nova falta favorável às águias. Faltam 20 minutos. 11 faltas cometidas tem os dragões. 9 tem o Benfica. O futebol com o do Porto vence por 2 a 0. Caso o Benfica cometa mais uma falta. Os dragões poderão aumentar para 3 a 0 a sua vantagem. Bola com Rodrigues. camisa 9. O tempo vai esqueçando. Isto tem ok. É possível, como é lógico. Bem, bem Benedete a ajudar a sua equipa a nível defensivo. Bola com Edulamas. Bem, futebol o Clube o Porto, mais, mais uma vez a nível defensivo. Consegue recuperar a bola. É mais dragões. Bem, bem, Benedetto. A contemporizar a jogar bem. O bem ficar a defender bem e o futebol Clube o Porto a conseguir manter a posse. É isso mais importante. Bola com Xavi Barroso. Bola com Coco. Mal jogado por parte do Porto. A ideia era boa, mas o é mal. Bola com o bem e ficou outra vez. Faltam 19 minutos 40 segundos em boas águias. Atenção, uh, mais uma grande defesa por parte de Xabi Na primeira parte foi o guarda redes do Benfica Que evitou por várias vezes o gol dos dragões Nesta segunda parte é o guarda redes do Porto Que está muito bem a evitar E várias oportunidades do Benfica para conseguir Encurtar a vantagem Já são cerca de três defesas de muita qualidade neste segundo tempo Bola para Xabi Barroso Faltam 19 minutos O futebol que o Porto vai jogando em todo o terreno numa altura em que o árbitro vai acabar por assinalar algo. Não me percebi bem do que é que é. Não entendi bem o que é que aconteceu, mas o árbitro agora vai assinalar algo. Vai dar a posse de bola para o Benfica. Algo com uma infração por a parte do futebol clube do Porto que a mim me fugiu. Bola com as águias. Bem Benfica, atenção é perigoso. Olha o Porto, mas que perigo o Porto vai, não dois para dois perigosíssimo, mas o Benfica já defende bem. O Benfica recupera bem e o Futebol Clube Porto inteligentemente a manter a posse. Bem, o Futebol o Porto mais uma vez a trocar a bola. O Porto a aproveitar que está a vencer por 2 a 0, sabe que ao sofrer mais uma falta ganha no livre para ir para perdendo algum tempo a jogar por todo o terreno. Bem jogado. Coco. Xavi Barroso. Mena Xavi Barroso Mena Atenção a Mena Olha a Mena Olha a Mena Olha a Mena Defende Pedro Henriques Defende o guarda-reio do Benfica Uma altura em que vai aproveitar o Benfica para ser num 3 para 3, 4 para 3 agora Atenção a Zakis Tentou jogar ao centro, meio porta a cortar Sairia em contra-ataque rápido, perigoso Caso conseguisse manter a posse Não conseguiu entretanto fazê-lo Bola com o Benfica Gonçalo Pinto Bola com Nicolia, olha que bem Nicolia, olha que bem Nicolia. Joga bem, por trás da baliza dos dragões. 18 minutos, o tempo vai voando, atenção Benfica. Tem espaço, vai arrematar! Mais uma vez o guarda-reis do Porto intervencionar bem o lance. A bola vai chegar até o guarda-reis contrário, vai carregar a Benfica mais uma vez. Bola com Nicolia, passa a Ordonhas. Entretanto, obrigado ao André Filipe Moreira, tá ao Joel Prest, ao Bruno Nunes e ao Duarte Macedo. Obrigado também ao Ruca, ao João Cristino uh, e ao João Ribeiro. Obrigado a todos pelas vossas subscrições ao longo desta tarde. Não esqueçam de subscrever o canal, deixando aquele vosso mega likezão também muito importante, de modo a conseguir alcançar os mil likes não aumentem mais uma vibe. Bola que eu vou ficando neste momento, amigos. Bem, o Porto a cortar. É falta. E há a décima falta, parece-me a mim. Há décima falta sobre isso que é a Parece-me a mim que o futebol Clube do Porto vai mais uma vez para o. Para a secção do lance livre, o árbitro considera a simulação por parte do jogador do Porto. Pá, desta vez não pareceu de facto que isso tenha ocorrido. Ora, vamos rever o lance. Não, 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 não é simulação. O árbitro agora esteve muito mal. Pá, o árbitro esteve agora muito mal. Pá, a simulação é que não há. O árbitro dá a 12 falta para o Benfica. Pá, má decisão por parte da equipa de arbitragem. O árbitro poderia ter deixado o lance correr, agora nunca a simulação, porque o contacto existe. É, o jogador do Benfica acaba por colocar o seu patim contra o patinho do Futebol Clube do Porto. Pá, o árbitro pode considerar algo involuntário e não dando a falta, mas falta ao contrário para a simulação, isso é que não. Pá. Má decisão por parte do árbitro, mas também não é uma decisão de maior. Pá, também não é por aí. A bola vai ficar na posse do Benfica. Numa altura em que continuámos a ver Pedro Henriques, guardião da formação encarnada. Entretanto, obrigado ao Joaquim Magalhães Costa, ao Rafael Guedes, ao Rui Borges. Obrigado aos três por terem subscrito o canal, juntamente com o Daniel Branche. Grande abraço, Dani. Como é que é? Aliás, Dani da não, David, meu menino. Grande abraço para ti, és lindo. Entretanto, vemos agora o treinador do Benfica. Vai abandonando a cabeça, não entendi bem porquê. Talvez desgostou-se com alguma atitude por parte da sua equipa. Bola com a formação encarnada. Bem jogado por parte do Benfica. Recordo, amigos, o Benfica venceu os dois primeiros jogos. Isto é a melhor de cinco. O Benfica venceu os dois primeiros jogos, precisava apenas de vencer um para ir à final. O Porto é o, o terceiro e o quarto e está a ganhar o quinto. Futebol Clube Porto a perder com duas derrotas, poderá vir a ir à final com três derrotas seguidas. Bola com Gonçalo Alves. Mas que perigo! Quase que é mina. quem consegue fazer o 3-0 a 0 depois de um passo em retura fantástico por parte de Gonçalo Alves. Responde o Benfica. Numa altura em que vai haver a décima falta para o Porto. Vamos rever o lance. Exatamente. Vai haver agora a décima falta para o Futebol Clube o Porto. Está livre direto para os dragões. Meus amigos, poderá ser um lance decisivo nesta meia-final. Faltam 16 minutos para acabar a partida. Em 16 minutos tudo pode acontecer. Mas se o Futebol Clube Porto faz o 13 0 meus amigos, não sei não. Libre direto para os dragões, é a décima falta, o Porto até agora já desperdiçou para pai 3 ou 4 livros diretos, ainda não conseguiu acertar com as balizas de Pedro Henrique vamos ver se é agora que vai conseguir fazê-lo. Bola para Benedetto, malta, o dragão pode fazer o 3 a 0, casco é ao vento, em emblema, essas bandeiras, é livre para o futebol que o Porto é Benedetto, é o francês quem vai tentar fazer o terceiro. Futebol que o Porto pode matar a meia-final colocando o 3 a 0 marcador. Apita o árbitro, parte para a bola do Benedetto. Atenção Benedetto! Defende Pedro Henriques. É impressionante. Como é que é possível? Como é que se falha tanto livre-direto? Futebol Clube Porto não é livre-direto, é livre-indireto neste caso. Mas o Porto já desperdiçou deste tipo de lances. Pá, nem sei. Pai 3 ou 4. Minha Nossa Senhora. O Porto já poderia ter matado esta meia-final, não conseguiu fazê-lo então, mais uma vez Pedro Henrique. Pedro Henrique muito bem na baliza, mais uma vez a conseguiu defender. Enfim, boa defesa por parte do guarda do Benfica, vamos rever o lance. Benedetta a tentar desequilibrar o guarda-reis do Benfica, mais uma boa defesa por parte do guardião encarnado com, uh, com as pernas a evitar o golo. Numa altura em que vai haver interrupção técnica por parte do Porto. Bem, obrigado ao Miguel e ao João por terem subscrito o canal. Deixem-me agora ver o que é que vocês me dizem. E a caraça, o chat está agora a atualizar, minha nossa senhora. Só comentários -se a entrar neste momento. A final é contra quem? A final é contra o Sporting. O Sporting venceu uh, o Hockey de Barcelos, está neste momento na final. Para o futebol com o do Porto caso vencer irá jogar contra ele. Só que minutos? 16. Faltam tipo 15 minutos para acabar uh, esta meia-final. Malta, a seguir esta partida, vou acabar a live, como é lógico. Vou descansar um pouquinho, uh, pai 15 minutitos, e depois vou relatar o jogo e entre Portugal e Espanha no Sub-21. Portanto, fiquem por aí, pois teremos mais uma live aqui no canal. Entretanto, outra coisa muito importante Deixem-me cá ver quem é que me está a seguir no Insta O link do meu Instagram está neste momento no comentário fixado Caso vocês me queiram seguir lá, poderão fazê-lo E eu no final da live irei mandar um abraço a todos vocês que o fizerem Portanto, caso queiram efetivamente fazê-lo, já sabem Cliquem no link, sigam-me No final irei enviar-vos um abraço Não irei fazê-lo agora, pois a segunda parte vai ser retomada novamente Mas no final irei mandar um abraço a todos, ok amigos? Bora Bola com o Porto. 16 minutos 20 segundos. Bola com Mina. Xavier Barroso. Vai mais uma vez a posse do futebol com o Porto por todo o terreno. Gonçalo Alves. Xavier Barroso. Bola com o Espanhol. Bola para Rafa. Mantém a bola ao camisa 9. Bem jogado, Rafa. Está a trabalhar na jogada individual. Pá, o jogador do Porto, o Xavi. O seu guarda-redes tentou rematar do meio da rua. Pois o tempo para efetuar o remate estava a chegar ao fim. A bola acaba por se si ir diretamente pelo corredor lateral. Né? Pela tabela. A reposição. A bola vai pertencer às águias. Bola com Walter Neves, antigo jogador do futebol do Porto. Walter Neves mais uma vez com o esférico. 15 minutos e 30 segundos. Continua a defender bem o Futebol Clube Porto. O remate. A bola passa ao lado da bolsa de Xabi. Está a ser uma partida equilibrada. O Benfica, caso conseguiu marcar mais um e reabre completamente a partida. Está a perder neste momento por duas balas a zero, ainda assim é que me digo. Há 15 minutos para acabar, é muito, muito tempo. Mais um golo e o Benfica consegue reabrir completamente esta meia final. Portanto, é o que é. Bola com o Benfica mais uma vez. Recupera ao Porto! Olha, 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 parte olha, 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 olha olá, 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 o futebol com o Porto não conseguiu levar de avante o ataque. Bola com o Rodrigues. Rodrigues escorrega. O pé de falta, mas não me parece que haja. Bem o Arte a deixar correr. Bola com o Porto. Bem jogado. Gonçalo Alves. Mina. Gonçalo. Mina. Gonçalo. Xavi, o remate, quase que faz o terceiro Porto, olha o Porto vai ser o um remate, que defesa de Pedro Henrique, olha o Porto e a Robinfica vai fazer o Porto, olha o Porto, golo do futebol, que do Porto. Faltam 14 minutos para acabar a meia-final do campeonato português aqui ok, Patins. Futebol Clube do Porto 3, Sporting Lisboa e Benfica 0. Marca Gonçalo Alves. Eu inacreditável por parte do Benfica. Aproveita Gonçalo Alves firmemente dá uma seticada fantástica. Nada pode fazer Pedro Henrique esbelta baixar a rede e o futebol Clube do Porto coloca uma mão na final do campeonato. Deixem-me alterar o título, neste momento o Futebol Clube do Porto com mão e meia na final do Campeonato Português de Hockey Patins frente ao Benfica. 3 a 0, começa a cheirar a goleada no Dragão Arena. Vemos agora alguns jogadores do Benfica fora das quatro linhas, fora das quatro tabelas, melhor dizendo. Vemos também alguns... Uh, alguns não, vemos o treinador do Benfica também algo desgostoso. Começa a cheirar a goleada no Dragão Arena. 3 a 0, vai vencendo o Futebol Clube do Porto, numa altura em que o árbitro vai pedir calma ao jogador do Porto, grande, grande trabalho por parte de Gonçalo Alves. É um erro defensivo por parte do Benfica, inacreditável. É um erro do Benfica, de principiante. De saia a jogar mal, privilegia o Porto num 2 para 0 e o Porto marca. Entretanto, obrigado também ao Delta e ao Rui Gonçalves por terem subscrito o canal. Grande abraço para vocês. Obrigado pelo vosso apoio ao longo desta tarde. Vocês que são fantásticos. Estamos juntos, meus amigos. Vemos agora o jogador do Porto, algo pela infração que o jogador do Benfica haveria cometido. No seu entender, é a 11 falta por parte da formação encarnada. É a 11 falta por parte das Águias. Continuamos a ver Pedro Henrique, camisa 1 um do Benfica. Vemos também o guarda resto suplente na imagem. Vemos agora o erro do Benfica, Gonçalo Alves aproveitou, fintou bem o seu oponente e fez um golaço. Golasse por parte do 77 dos Dragões. O Futebol Clube Porto vai fazer algo histórico. Perdeu o primeiro jogo com o Benfica. Perdeu o segundo jogo com o Benfica. O Benfica ficou uma vitória de ir à final. E o Futebol Clube Porto vence um jogo. Faz o 2-1. Vence o segundo jogo na luz e pata. E está a vencer agora o terceiro que lhe permite chegar à final. O mais inacreditável ainda é que o Benfica não conseguiu marcar. Numa partida de ok em patins. É algo de ressalvar. 13 minutos. 3 a 0 B sur o Ataca o Porto com o da esquerda. Bola com Reinaldo Garcia. Perde a bola com Reinaldo Garcia. Recupera logo de seguida ao Porto. Atenção, o Porto vai para o quarto. Quase que chega ao 4 a 0 Gonçalo Alves mais uma vez. Numa altura em que vai insistir o Benfica. Procura o golo que lhe permita sonhar com algo mais. Bola com a comitiva encarnada. Ataca o Benfica com o da esquerda. Junta à tabela. Remate do meio da rua, corta ao Porto. Atenção, que se o Porto recuperar aqui a bola, fica numa posição privilegiada para si um ataque perigoso. Pedro Rafael, jogador do Benfica. Olha com o Lecô, Benfica. O Porto já falhou cerca de 4 livros diretos. Caso o Benfica cometa mais 4 faltas, o Porto ainda terá direito a mais 1. Um. Numa altura em que nota-se alguma desconcentração por parte do Benfica, perde a bola. Olha é o Porto, atenção! Muito perigoso este ataque azul e branco. O Porto inteligentemente vai mantendo a bola. Bem jogado. A jogar agora por parte do uh, pavilhão todo. Bola com isso, Rafa. Reinaldo Garcia. Esquece Gonçalo Alves já passou. Gonçalo Alves pode fazer o quarto. Olha, o Porto Reinaldo Garcia. Contei por isso a joga bem. O Porto com muita calma. Rafa, o Porto está a jogar com o cronómetro e a jogar bem. Questão é essa: a jogar bem. Bem jogado. Atenção ao Porto. Atenção ao Porto. Bem, uma troca de bola fantástica. A grande defesa, Pedro Henrique. O guarda-redes do Benfica evita o 4-0 dos Dragões. Remate no meio da rua numa altura em que há falta por parte do jogador do Porto. O árbitro não dá nada, deixa seguir. Atenção ao Porto, 3 para 2, pode fazer o quarto. Olha o Porto vai fazer. Olha o quarto, defende Pedro Henriquez. 3 para 2, muito perigoso ataque por parte do futebol que o Porto. Quase consegue chegar ao 4-0. formação Zulí Branca. Atenção ao Porto, bola agora para Reinaldo Garcia. Faltam 11 minutos para acabar a partida. Numa altura em que há falta do Benfica, décima segunda. Ao futebol que o Porto fica, a três faltas de conseguir angariar de novo livre direto. Numa altura em que há um tempo pedido por parte do treinador do Porto. Deixem-me cá o que é que vocês me dizem, amigos. O jogo está a dar no Porto Canal. Sim, Paulo, o jogo está a dar no Porto Canal. Exatamente. Gonçalo Alves, diz o David. Sim, foi ele que marcou, amigo. Foi Gonçalo Alves que marcou. A tua live tem algum delay? Eu sei amigas, a live tem tipo alguns segundos de delay porque eu estou a ver o jogo no PC e não na TV, se tivesse a ver o jogo na TV não abria, Pá, mas eu estou a ver no jogo de, uh, no PC que é mais fácil para mim para relatá-lo, portanto, yeah. é a primeira mão, perguntou o Irizinho, não, é a quinta mão, ok? é a quinta mão, neste momento o futebol clube pode se conseguir chegar ao final com esta vitória, está na final, o Benfica é deste modo iluminado. Um abraço aos futuros subscritores e subscritores, diz Marco. Um grande abraço também para ti, Marcão. Obrigado pela tua presença em mais uma live, amigo. À 17 horas vai ver o jogo de Portugal. Sim, amigos. Eu a partir das 7 irei relatar... A partir das 7, não. A partir das 17 irei relatar essa partida entre Portugal e Espanha. A contar para a meia-final do campeonato da Europa Sub-21. Entretanto, é meus lindos, quero mais uma vez agradecer a presença de todos vocês na live. Não esqueçam de deixar aquele vosso mega, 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 mega likezão. Estamos quase nos mil likes. Mais uma vez vamos conseguir alcançar esse marco, o que é fantástico. E aproveito também para deixar aquela vossa subscrição básica. A vossa subscrição é fundamental, não né? é? lógico. Bola com o Porto, meu Deus! Reinaldo Garcia, caso faz o quarto! Numa altura em que parece-me que o árbitro vai dar. Parece-me que o árbitro vai dar a 13 terceira falta do Benfica. Ora, vamos rever lance. Grande ataque por parte do jogador do futebol que Porto porta mal-trair em quarto sinal a falta do Benfica. Bola com Mena. 13, sem em faltas. Domina mala, bola Rafa, bola com o Benfica. 11 minutos. E vai o Benfica. Remate para a defesa de Xabi. Bem, o Porto, atenção ao Porto, vai no contra-ataque, mas vai contemporizar, já sabe que sim. Grande trabalho disse que é o Mena, fantástico. Gonçalo Alves, Gonçalo Alves, quase fez uma assistência para o 4 a 0. Apareceu um jogador do Porto ao segundo posto esse lado. Bom corte, Benfica. Bola com o Sport Lisboa e Benfica. Bola com o Consegue manter a bola o Benfica. 10 minutos para o final. Olha o Benfica tem espaço para rematar. Mais uma grande defesa. Mais uma grande defesa de Xabi. Coisa fantástica. Coisa linda. Insiste a formação encarnada. Atenção ao Benfica. Tem espaço para o da direito. Mais um remate Mais uma defesa de Xabi. Fantástico Xabi. Bola com Reinaldo Garcia. Bem jogado. Bola para a Mena. Faltam 9 minutos para acabar. Com este resultado, o Futebol clube do Porto chegará então à final do campeonato de Yock em Patins frente ao Sporting. Isso é a Bem. Rafa. Quase perto da bola. Consegue mantê-la. Bola com o Gonçalo Alves. Bem, conseguiu manter a posse. Vai colocar a bola mais atrás. Bola com o Rafa. Remato do meio da rua. Boa defesa por parte de Pedro Henrique. Bola com o Benfica. Bola com o Diogo, Rafael. Tratado, obrigado, uh, Santiago Cecílio. O um mundo incrível da Baybalse, é, mano? O rapaz que me subscreveu chama-se O Mundo Incrível da Baibouse. Como assim? Obrigado também ao Mica Neves e ao Tsu. Obrigado aos quatro por terem subscrito o canal. Um abraço muito grande para vocês. Faltam 8 minutos, a bem dizer, para acabar esta meia-final. Bola com o Porto. Não sei se não habrá falta. O Arteixo a seguir. Bola com o Benfica. Dois para dois. Atenção, formação encarnada. defendo o guarda-reis do Porto. Se o Porto conseguir vencer esta meia-final, fazendo com que o Benfica não sofra golos... Não marca o melhor dizendo, será algo incrível. Olha que bonito! Vai ser ao lado! Mas que falhanço! Disse que Mena. Grande trabalho com o Alves, Disse que Almena quase consegue fazer uh, o gol da formação azul e branca. Numa altura em que o Benfica pede uma eventual falta, o árbitro não consegue. Eu não sei o que é que o árbitro assinalou, mas nem o futebol que o do Porto nem o Benfica gostou da decisão por parte do árbitro. É, houve falta há pouco, o, jogador, o árbitro nada assinalou, o Gonçalo Abos conseguiu passar e se que ele mena. O árbitro é bem nem isso, não falta nem para um lado nem para o outro. Acho que errou para ambos os lados, mas pronto. Pá, pelo menos manteve o critério, não dá para um, mas não dá para o outro. Ao menos isso. Mas era falta claríssima, era penalti para o Porto, é bem dizer. Era penalti para o Porto, o árbitro deixou o lance correr. De seguida, também parece-me a mim que poderia ter havido livre para o Benfica. Uh, o árbitro também acabou por ignorar essa mesma falta, deixando o lance correr. É o que é. Ao menos manteve o critério e roupa para os dois lados, que já não é mau. Vamos rever o lance. Vemos uma das defesas chave. Numa de altura em Cabola está no Porto. Faltam uh, pouco mais de 7 minutos para acabar esta meia-final. Numa altura em que vai haver a bola para o Benfica, parece-me a mim que é a 14 falta cometida por parte do Porto. Aliás, não é a 14 falta, mas após estar efetivamente com o Benfica. Pode rematar a formação encarnada, é isso que faz para fora. Numa altura em que o árbitro vai dar a bola para o futebol com do Porto. 7 minutos 55 segundos. Entretanto, tivemos uma donation. O Alex doou um euro ao canal. Meu menino, é a primeira donation que eu aqui recebo hoje. Grande abraço para ti, obrigado pelo carinho, obrigado pela donation. Estamos juntos, meu lindo. E obrigado também ao HDS Play por ter subscrito o canal. Grande abraço para ele, fantástico. Neste momento vai manter-te o Bola com Coco. Bola com o italiano. Italiano del dragono. Bola com Rafa. Joga bem, Rafa. Não o Rafa Silva do futebol, mas o Rafa dos dragões. Benedetto Rafa bola com a camisa 9. Coco Rafa Rafa consegue manter a posse. Atenção, não consegue, nossa senhora. Recupera o Benfica. Atenção, Benfica. Remate contra os jogadores. O branco consegue manter a posse. Os dragões é o futebol. Clube do Porto, vai liderando por 3 a 0. Pá, cada vez parece mais impossível o Benfica conseguir uh, reentrar nesta meia-final. Bola com o Porto, tenta colocar a bola ao centro, vai perder a bola ao Benfica. Não perde não, senhora, consegue meter da a segunda, quem anda ressalta ressalta mesmo. Bola com o comitivo Encarnada corredora, direita, bola com o Balter. Neves que já passou pelo Porto. Bola com o Benfica. Bah, mas o Benfica desde que sofreu 3-0, morreu um bocado ao nível ofensivo. Criou várias oportunidades no riatar de desta segunda parte, mas desde que o Porto chegou ao 3-0, o futebol Clube do Porto vai defendendo com algum conforto. Não tarda bem acabar o tempo de remate por parte do Benfica. Continua ainda assim com a bola. Faltam 6 minutos, meus amigos. O remate para fora! Mais uma partida para o Benfica não concretizada. Obrigado ao Rodrigo Silva, ao Eduardo Martins, ao Paulo Ribeiro, ao Tyrone Santos e ao Tiago Soares por terem subscrito o canal ao longo desta live, meus meninos. Grande abraço para vocês, estamos juntos sempre. Na altura em que vai jogar o futebol, Clube do Porto, faltam 5 minutos. Olha, o Porto pode fazer o quarto, olha, Mina! Não sei se não há falta, o árbitro deixa correr. Bola com o Benfica. Nicolí é desarmado e na 5 consegue manter a bola para Benfica. Atenção, atenção, bem Mas lá está, o Porto está a defender de forma confortável. Nicolia, mais uma vez que o posse. Bola com Ardonhas. O remate, mais uma defesa por parte do guarda-reis do Porto. Pode, aportar, pode apostar o futebol com o Porto num contra-ataque rápido. Parece-me que não irá fazê-lo. Exatamente. Contém por isso, vai manter a posse. Mantém bem, mantém bem. Olha o Porto. Bola com Coco. Coco não consegue uma a bola, consegue andar assim recuperá-la. Vem no trabalho de Coco. Bola com Xabi Barroso. Cinco minutos, meus amigos. Xabi Barroso ataca agora por parte do corredor direito. Coco. Barroso. Bem jogada no Porto. Vai ser o quarto. Minha Nossa Senhora. Mas que falhanço do Porto. O Porto teve tudo, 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 tudo e mais alguma coisa para fazer o 4 a 0 na partida no marcador. Erro do Benfica! Na cara de Pedro Henriques, não consegue converter. Não faz o quarto por muito pouco. E atenção, que o Benfica, para além de ser eliminado nesta meia-final, poderá sair do Dragão Arena com uma goleada na caixa. Se esta oportunidade de golo tivesse entrado, 4-0 já seria um resultado pesado. Bola com a formação azul e branca. Mas foi uma grande, grande oportunidade. Os guardas também estão lá para alguma coisa, como é lógico. Para impedir ou para pelo menos se importunar. Bola com o Porto. Perde a bola a porta, bola com o Benfica. 3 para 2, ora o Benfica, 2 para 3. O um remate, paudado. Insiste a formação encarnada. Não consegue matar a posse. Faltam 3 minutos, mas o Benfica também já está mentalizado que vai ser eliminado. A formação encarnada também já se nota alguma mentalização que irá ser de facto eliminada. 3 minutos e 50 segundos é muito tempo em Ok-Patins. Mas o Benfica teria de marcar três gols para levar a partida ao prolongamento, coisa que acredito que seja difícil! Gol do futebol! Que lobo do Porto! Como eu tinha dito, o Benfica já está mais ou menos mentalizado que será iluminado. Vai com o de espaço, vai a randa, aproveita os dragões. Futebol, Clube do Porto, 4. Suporte Lisboa e Benfica, 0. E entramos em patamares elevados no que toca uma eventual goleada. Marca mais uma vez o francês. Deu asas ao primeiro, dá asas ao quarto. 4 a 0 marcador. Marca o Futebol, Clube do Porto. Deixem-me alterar o título, neste momento o Futebol Clube do Porto 4, Sport Lisboa e Benfica 0. E atenção que o Futebol Clube do Porto está a duas faltas sofridas de ter de novo livre-direito. E é uma oportunidade soberana para marcar, podendo fazer o eventual 5 a 0. Mas atenção que o Benfica tem também duas faltas uh, a favor. Caso acabe por sofrer mais duas faltas, também ficará na posição do livre-direito. Futebol Clube Porto está na final do campeonato português de Hockey em Patins faltam 3 minutos mas é praticamente impossível com 4 a 0 marcador não há muito a fazer o Benfica vai cair aos pés dos dragões depois de ter vencido as duas primeiras partidas o Benfica venceu as duas primeiras partidas ficou apenas uma vitória de ir à final Futebol Clube Porto diminuiu venceu a terceira partida venceu a quarta na luz e está a golear na quinta partida colocando-se então na final do campeonato português de Hockey em Patins onde irá defrontar o Sporting Sporting esse que venceu o Futebol Clube do Porto no, na final do Campeonato Europeu de ok. Vemos os jogadores do Benfica, dirigentes e afins, tudo cabisbaixo, desgostoso com esta derrota E com esta iluminação acima de tudo Na altura em que arrisca o Porto, olha o Benfica pode reduzir Defende Xavi! Grande defesa por parte do guarda redes do Futebol Clube do Porto vai mantendo a baliza imbilável Meus amigos o Benfica ainda não marcou, isto não é algo que acontece todos os dias. Não jogo de hockey em patins. E entra um futebol com o do Porto Benfica. Quando o Benfica ainda não conseguiu inaugurar o marcador, é efetivamente algo que não acontece todos os dias. Vemos agora o treinador da formação encarnada, vemos agora o treinador das águias. Capitão de equipa do Sport Lisboa e Benfica, agora na imagem. É uma época. Ao nível do walking, Feliz Bob que vai terminar sem nenhum caneco na bagagem. O Futebol Clube Porto chegou à final da Champions de Joque e perdeu com o Sporting, como vos disse. Esteve a vencer por 2 a 0 e acabou por perder essa final. Vai, vai chegar agora à final do campeonato uh, português de Joque em Patins, numa altura em que rebemos o golo uh, de Rafa Camisela é Nova. Bola com os Dragões. Os dragões não se inibem de atacar. Faltam neste momento 2 minutos e 50 segundos. Joga bem o Porto, joga confortável. Bola para Gonçalo Alves. Gonçalo Alves parte para a jogada individual. Bem jogado Gonçalo Alves. Pode marcar o quinto. Olha, Gonçalo Alves vai ser, mas que grande defesa, Pedro Henriques. O guarda-redes do Benfica faz uma defesa monumental. A bola ao ângulo e bita o quinto dos dragões. No mal trinco vai carregar o Benfica, procura o gol do Anra É bom as águias, pode rematar, vai rematar Grande, corta o Porto, vai fazer o quinto Porto 3 para 2, atenção, forma-se o que Tem espaço, pode rematar, foi o passe O passe não sai nada bem No que seria uma oportunidade privilegiadíssima Para fazer o 5 a 0 Bola com o Reinaldo Garcia, atenção ao Porto Reinaldo Garcia vai jogando por trás Atenção ao Porto, continua com o passe Faltam 2 minutos para acabar a, uh, a meia-final Benedetto, Futebol que o do Porto está a jogar bem, está a jogar como nem criança, numa loja de doces. Olha o Porto, pode rematar não remata. Com a prisa, joga bem, bola com Coco. Aliás, não é Coco, é Mena. Mena consegue passar por um, passa por dois à falta. Atenção, que caso o Benfica cometa mais uma falta, o Futebol que o do Porto irá ganhar no livre direito. Vamos rever a falta cometida sobre Mena. Aliás, não é falta que metia sobre mena. O Rebemos é de grande defesa por parte do guarda reiro do Benfica. Eu não sei se a bola entrou. Parece-me que a bola foi à barra da baliza do Benfica. Ainda assim? balanço lance perigoso. Aliás, não foi 14 quarta falta, foi apenas passo para o Porto. Não, foi sim, foi sim 14 quarta falta. Peço desculpa. Bola com os dragões. 1 minuto e 50 segundos para acabar a meia final. Bola com as águias. bola com o Rodrigues. Camisa 9. Ataca o Benfica por parte do corredor central. Tem espaço ao remato. O que é que ele faz? Pode ser o remate não sai? Bem jogado, atenção às águias. É agora, não é? Joga curto, mantém a posse. Rodrigues, o remate não sai. Bola com o porto, bola com Xabi Barro... Barroso. Atenção ao porto, tem espaço. Tenta colocar a bola no companheiro de equipa, consegue fazê-lo? Mas o árbitro vai dar para a mim falta. quarta falta cometida por parte do Porto. Bola com o Benfica. O remate para mais uma defesa por parte do guarda reis do Porto. Vai arrancar o Porto. Bola com a formação encarnada. Caso alguma destas formações cometa falta, vai haver livre para a formação oposta. Numa altura em que temos mais uma grande intervenção por parte do guarda-reis do Porto. Tenta ser o Porto. Não consegue fazê-lo. Conseguem assim lá acima terapossem. Vai o Porto. Tem muito espaço. O Benfica já não desce como o há pouco. Faltam 50 segundos, pode fazer o 5. Olha o Porto ao poste. A bola beija o ferro da beleza do Benfica. Quase que o Porto faz o 5 a 0. Faltam 50 segundos para o fim. Bola com as águias, atacam pelo corredor à esquerda. O remate sem sucesso. Numa altura em que o árbitro vai dar a posse de bola para alguém. Faltam 45 segundos para acabar esta meia-final do Okin Patins. Caso o Porto cometa falta, bebe é livre direto para o Benfica. Caso o Benfica cometa a falta, bebe é livre direto para o Porto. O Porto está na final do campeonato de hockey em patins nacional. Vamos ver se o Benfica consegue chegar ao gol do ou Se o futebol do Porto. Vai conseguir arrecadar um resultado de facto histórico. Um 4 a 0. O Benfica não consegue marcar. O Porto pode fazer o quinto. Olha o Porto. Vai ser ao poste. Meus amigos, o Benfica não sai do dragão com uma goleada histórica porque não calhar. Minha Nossa Senhora, são duas três bolas seguidas ao ferro em pouco tempo. O futebol com Porto de forma perigosa quase a dilatar para 5 a 0 a sua vantagem. Faltam neste momento 15 segundos. Bem, jogar por parte do Porto, o Porto pode ameaçar ainda assim o 5 a 0. Não vai fazê vai contemporizar, vai manter a vantagem por 4 a 0. Faltam 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Meus amigos, acaba a meia final do campeonato. Português de em Patins. Futebol Clube do Porto 4, suporte Lisboa e Benfica 0. Os dragões estão na final do campeonato desta mesma competição. O Benfica, depois de ter vencido as primeiras duas partidas, perde as três seguintes e o Futebol Clube do Porto faz uma reviravolta histórica e está na final do campeonato o português do Hockey em Patins. Irá, ser de, irá defrontar então o Sporting Clube de Portugal. Entretanto, meus amigos, deixem-me passar aqui pelo chat deixem-me ver o que é que vocês me dizem. Uh, 4-0 é um resultado perigoso, disse o Marco Fialho, é é, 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 mano, é um resultado perigosíssimo, vou dizer uma coisa, enfim, <laughs> entretanto, o Artem que está a dizer, acabou, sim, amigos, acabou, o futebol que o Porto conseguiu vencer, fez o mais importante, garantiu, então, uh, a passagem à final da... De... Uh, agora vamos Portugal, diz o Ribas exatamente amigos, agora o próximo relato que eu irei fazer vai ser relativo a Portugal Portugal vai jogar às 5 frente à seleção espanhola na meia final do campeonato europeu sub-21 e eu, antes de acabar esta live vou mandar um abraço aqui no Instagram para acabar então a live e para começar então a segunda live do dia live referente então ao grande, ao grande jogo, já ia dizer clássico, não é é um clássico ibérico, mas é, vai ser um jogo acima de tudo Entretanto, abraço para o Mai. Como é que é, amigo? Tudo bem, contigo não quer dizer a gente. Bem, antes de acabar a live, deixem-me então mandar um abraço aqui no Insta. O link do meu Instagram está neste momento no comentário fixado caso vocês efetivamente me queiram seguir através dessa rede social. Relativamente ao Instagram, deixem-me cá entrar então mandar os abraços para as despedidas finais. Obrigado ao Rodrigo Queiroz, obrigado também a quem? Ao Rui 2825, ao Ricardo Oliveira17, ao Xenoxi Costa06. Coisa essa. Ao Tomás GF, ao André SP, obrigado também ao Diogo. E já, ao Gonçalo Raimundo. Obrigado aos rapazes por me terem seguido aqui no Insta e agora sim, amigos. Vou terminar esta live, mas fiquem por aí, pois não tarde irei começar de nova, onde irei relatar então a meia final do Campeonato Europeu e entre Portugal e Espanha. Antes de acabar a live, quero agradecer a todo o vosso vontade de apoio e presença nesta live. Obrigado pelos vossos comentários aí no chat, pelas vossas partilhas. Quero ao nível de uh, copiar o link, quero ao nível de partilharem alguma rede social, quero ao nível de partilhar com algum amigo. Obrigado a quem me seguiu no Insta. Se vocês ainda não o fizeram, aproveite agora para fazê-lo alves 1893. E obrigado também a quem subscreveu, deixa o like e ativa o sininho. Se vocês ainda não fizeram, aproveitem agora para fazê-lo, pois acredito que vamos terminar a live com 1000 likes, o que é fantástico. Dito isto, dentro de 5 minutos vou começar de nova live, depois vou relatar a meia-final entre Portugal e Espanha. Fiquem por aí que ficam bem, ok, meus lindos? Muito obrigado a todos, daqui com mais foi Bruno e beijo-vos dentro de momentos. Fui! Obrigado.